Seja muito bem-vindo, eu sou o Aki, galera. Bem-vindos de volta a Distant Worlds 2 aqui no canal do Aki, mas pra vocês comigo, vamos continuar nossa maravilhosa campanha, galera. E neste momento nós estamos preparando algumas invasões, fazendo um monte de coisa aqui. Mas o principal é que a First Force, ela foi designada pra capturar uma parada aqui. Vamos ver se ela vai conseguir. Tô bem de olho aqui, olhando ela de pertinho. Ver se vai rolar aqui o que a gente quer que aconteça, tá certo? Além disso, galera, uma coisa. Deixa eu fazer isso aqui. Rapidinho. Vamos clicar aqui, eu quero ver Enhancement, Energy Collector, Downpay Cost, se de abrir a página para vocês, vem cá. E, galera, lembrando, né, sempre lembrando, que essa campanha aqui, ela só continua por sua causa, tá? Então, continua descendo, deixando like, pedindo por mais episódios, que vai ser um prazer continuar jogando aqui, eu adoro Distant Worlds, tá sendo muito legal aqui mesmo, tá? Mas para isso, eu preciso do seu apoio, beleza? Nós estamos muito atrás, tecnologicamente falando. Na real, o que tá bem desandado, pessoal, é a nossa parte, digamos, nossa economia. Nossa economia, ela tá muito desandada, tá certo? A gente precisa conseguir mais dinheiro de alguma forma. E para isso, nós precisamos meio que desenvolver um pouco mais nossas colônias. Não é o caso agora. E fora que eu estou com naves demais também, tá? Pra ser muito sincero, a gente tá com nave demais aqui. Talvez eu devesse deletar um pouco de nave. Pra ser muito sincero, acho que isso também é um problema aqui. Não gostaria de fazer isso, mas talvez a gente tenha que fazer alguma coisa nessa linha. Tudo bem? Legal. Então, deixa a galera fazer o que tem que fazer aí. Essa galera aqui também fazer o que tem que fazer. E por enquanto tá ótimo. Oferecer, mandar 40k pra esses caras. Eu gosto da ideia, vamos fazer isso de uma vez por todas. Manda 40k pra eles. E eu vou fazer isso justamente. Eu vou fazer isso. Aqueles caras ali, galera, só pra vocês entenderem, eles são. Eles são colônias independentes que a gente tinha descoberto, tá vendo? O Micaia, que é o cara que a gente acabou de descobrir. Vamos colocar um Limited Trade Agreement neles. Eu acho que esses caras vão ficar felizes com a gente se a gente mandar isso pra eles. Na real, acho que já até ficaram, inclusive. Não tem 3% de chance ali da gente pegar lá. O que que tá rolando? Conflict Detection. What the hell? Quem tá chegando ali, não entendi. Tudo bem, a gente tá invadindo um monte de outras tranqueiras. Certo? Não tô entendendo. Você tá atacando. Ah, você vai me interceptar ali, entendi. Sua frota é muito pequena comparada à minha. É muito pequenininha comparada à minha. Ah, achamos um item aqui. O que que nós achamos a mais? Achamos alguma coisa, não sabemos o que é ainda. Ainda não consigo construir nada aqui, tá ok. Dismiss isso aqui. Isso aqui. Decline isso aqui. Dismiss isso aqui. Tá ótimo. Vamos lá. First Invade Force. Por algum motivo eu não consigo clicar. Pronto, cliquei. Agora vai. Let's go. As naves são muito rápidas, então tem isso ainda. Primeiro ataque, quem? Ah, amigão. Oh, sorry. Não vejo você aguentando isso aqui. Vou começar a botar pra quebrar com esses caras aqui agora. E varrendo mesmo esses caras, tá? A ideia é varrer esses caras aqui. Sim, a gente vai atacar esses caras aqui. A galera tá vindo aqui me interceptar. Uou. É, você é a. Qual frota que é essa aqui? Ah, correto. Está justamente destruindo tudo aqui. Tem que tomar cuidado, tá? Por mais que a gente esteja em vantagem no mapa aqui e tudo mais, tem que tomar cuidado. Em teoria, esses caras aqui são bem fortes. Que tá under construction, por transporte. Não vai fazer verão. Com certeza não vai. Não tem muito o que fazer aqui. Simplesmente esse meio tá complicado. A gente tá com muita tropa. Muita tropa. Destruindo. Vou capturar isso aqui. Realmente, peguei o Xenox Language ali. Muito bom. Descobri alguma coisa aqui. Ah, isso aqui é dos mortalhos. Então, não tem o que fazer. Os mortalhos, eu realmente não quero entrar em guerra com eles. Não é meu propósito. Deixa eu pegar aqui meu espião que tá parado. Eu gostaria que você fosse no Chinatown Tranquility de novo.
Sources Information. Verdade influenciar o Império negativamente. É. Vamos dar esse Research Information, que é melhor mesmo. E vamos roubar, galera. Vamos ver o que a gente tem aqui de decente. Tem uns Ticãs ainda. Battlefield Sabotage. Tem algumas coisinhas aqui que a gente poderia tentar pegar. Improved Escort. Long Range Sensors. Planetary Defense. Vamos com os Ticãs aqui, galera. Não que a gente precise agora, exatamente. E sempre é interessante ter, né? Também. Destruir essa Research Station ali. Cara, isso aqui é um destroyer destruindo uma base. É muito insano isso. Vamos ver como é que tá isso aqui. Tem bastante força, tem uma força bem decente aqui. Seu nome hoje. Alpha Kazeda da Helm. Ok. Cara, esses caras estão indo dar retrofit, né? Então a gente não vai conseguir fazer verão mesmo. Tá, ok. Seria maravilhoso. Isso não. Vocês vão ver o que tá acontecendo, ok. E nós terminamos aqui o Troop Transport, certo? Aqui tá sofrendo. Vou ir lá. Não deveria ter feito isso. Acho que eu fiz caquinha, mas tudo bem. Deveria ter olhado o que era. Vou buscar a Colony. Nós somos seus amigos. Eu sou amigo. Dos buscaras, eu sou amigo. Né? Investiga. Isso. Realmente arrebentando esses caras aqui. Pode ser. Oitava força, né? Deixa eu pegar aqui. Força de força, tá melhor. Você tá. Complicada essa situação aqui. A gente encontrou aqui alguma coisa não detectada. Deu pra fazer uma mining station aqui já há muito tempo atrás. Enquanto a gente não pegou nada ainda, né? Ok. Os caras vieram justamente dar retrofit aqui nesse spaceport. Por enquanto tá tranquilo. De boa. Meu Deus, falta muito dinheiro. A gente tem que fazer muito mais dinheiro do que a gente tá fazendo. Vamos, ok. Não. O que tá rolando aqui? Tentando invadir o lugar. Não tá assim simples. Opa! Chegou a galera. Tragada rápida. Aqui é uma fragata. O que você quer? End War? Não, mano. O negócio vai sofrer. Uma galera vindo pra cá. Beleza. Isso aqui é o Defense Force. Isso aqui é o Defense Force. Okay. E aqui eu tenho 6k de tropa ali. Meu Deus do céu. O que vocês estão fazendo, velho? Vou colocar isso aqui contra a guard. Deixa eu voltar a recuar esses caras aqui. Okay. Não acho que isso aqui é o suficiente para parar minhas naves. Talvez os meus escudos aqui não aguentem. Não consegui pegar. War Guardians e Corrupção pelos próximos 2 anos, beleza.
Então você... Eu poderia tentar fazer... Eu quero estabilizar isso que nós acabamos de fazer. Acho que destruir base aqui seria bem difícil. Incitar a rebelião também fora. O Snap definitivamente tá fora. É, vamos continuar fazendo esse Steel Research Information. É o melhor que a gente pode fazer. O resto, basicamente, tá muito fora. Tá muito fora. Então, realmente, não vale a pena. Vamos pegar, galera, Improved Escorts. Eu acho que eu gosto da ideia. Pode ser, Improved Escorts. Vai lá. Tá brigando aqui. Botei em retirada, foi isso? Vou deixar os amiguinhos pra trás. Meu Destroyer já era. Região Destroyer. Uau. End War. Nope. End War nada, meus queridos. End War nada. Vou só dar retrofit nesses caras aqui pra vocês verem o que, que a gente vai fazer com esses caras. Eu preciso, urgentemente, vir aqui, ó. Perdão. Na real, aqui. E criar a minha Space Station. E depois o Planetary. É isso que a gente precisa fazer. Beleza. Além disso, é importantíssimo que esses caras depois façam esse lugar aqui como base, alguma coisa nesse sentido. Você quer me vender? Pode ser. Line. Free Trade Agreement pode ser também. Ah, tá zoando. Roubaram a minha nave ali. Tudo bem. E Advanced Control, ok. Dismiss, dismiss. E esse lugar aqui. A gente consegue fazer uma Research Station. Precisa de muito mais tropas do que isso que a gente tem aqui. 2, 3, 4, 5, 6. E além disso, seria interessantíssimo construir aqui exatamente um Armor Barracks. Isso? É isso para que a gente consiga invadir. Acho que isso tá ok. Beleza. O que, que eu vou fazer, galera? Eu vou pegar esse... First Invade Force aqui. Eu vou chamar ela de First Attack Force. Vou colocar dois aqui rapidinho, porque esse aqui vai ser o Invade Force. Ele de fato é o Invade Force. Beleza. E esse aqui vai ser o Attack Force. E esse cara aqui ele vai virar ataque. Isso aqui de fato é Invade. Agora sim. E em você... Eu tenho alguns troop transporte com você, né? Eu só não tenho tropa o suficiente. Eu vou ser zoado o cara descendo aqui. Eu quero até ver isso. Mikai quer se juntar a gente. Cara, Mikai seria maravilhoso, velho. 1 milhão, né? 1 milhão de galera. Já. Dá-lhe. Só vamos. Só vamos. Não estamos fazendo nada. Só vamos. Vamos colonizar aquilo lá também. Lighterzinha. Melhor correr. É isso aí.
Beleza. Vieram pegar tropas, né? Tá tranquilo, pode pegar. Vou pegar porque vocês vão precisar. Tem um exército aqui só, tem que pegar esse cara. O ideal é que não ficar sem. Nenhum small spaceport finalmente construído aqui. Boa, boa, boa. Investiga. Umas paradas aqui, perigosas. Aproveito com o seu mine station aqui também. E provavelmente tem que livrar o lugar ali daquilo. Tá rolando. Esse esquema de mineração tem que ser destruído. Os caras já estão indo lá dar um jeito. Importante. Eles vieram destruir minha linha aqui, tá? Você não aguenta não, velho. 29, você não aguenta não. É, corre gritando, né? Corre gritando, né? É, ficou feio, né? Do nada. Interessante. Vou pegar você. Eu quero que você venha chamar Tranquility. Steel Galaxy Map. Só vai. Meu Deus. É o Mine Station. Exército que é esse aqui? Esse cara é 700. Uou! Vieram brigar com gente grande agora. Tem muita gente que tem que cuidar. Destruíram, inclusive. Uau. Isso aqui é um... Que frota é essa? Vou conseguir clicar. O Force Attack Force. Okay. Não, o Force Attack Force ele é decentemente forte. O que tá rolando? Parece não está habitado. What the hell? Não entendi. Tudo bem. A galera ali sendo atacada lá em cima, tá de boa. Fast Mine, isso me interessa muito. Consegui pagar por isso? É maravilhoso. Vamos pagar então, ok. Deception. Isso mesmo. Pronto. Essa galera tá colocando tropa aqui ainda. Detection. A galera vindo pra cá. Vai. Vou cair aqui morrendo, né? Tá. Esse gift aí não me interessa muito em fazer com você. Seria melhor a gente fazer outra coisa. A gente faz isso porque eu já te mandei vocês, né? Já mandei você ser colonizado. É isso. Novo espião, boa. Mikai aceitou. Tranquilo, tranquilo. Vou pegar meu novo espião aqui. E dá um. Continuar dando research information nesse cara. Cara, pega Battlefield Sabotage. Rapid Fire, projectiles. Tem muita coisa decente agora, esse é o problema. Só que a gente não tem muita chance de pegar. Deixa eu pegar Improved Scorts aqui, vamos ver se pode ser. O Scorts pode ser uma boa. Ele tá sofrendo um pouquinho. Vou fazer uma parada aqui agora. Ok.
quero vir nas minhas colônias. Eu quero vir na... Pô, a minha principal, a galera tá felizona agora, por algum motivo. Não sei exatamente porquê. Agora os caras estão felizaços, estão vendo? Vou pegar mais grana deles, já que eles estão felizaços. 20% de você. E 20 de você. Mas deixa crescer primeiro. O que tá rolando? Você tá atacando minha builder, que não é o ideal. Mata real. Destruidinha com sucesso. R$1.400, né? É decente. Mas eu perdi minha nave. Uou, o que você tá fazendo aqui, velho? Fazendo. Esses caras têm hora que suicida, não é possível. Esses caras não tem como aguentar. Não entendo. Ah, vocês estão com 10k de coisa. Preciso de mais gente. Enquanto eu não quero boi ninguém aqui. Realmente, esses ataques, se a gente não faz na mão mesmo, né? Comandando ali, eles. Os caras fazem merda. Essa é a grande verdade. Essa é a grande verdade. Você pegou o Improved Sports, muito bom. Beleza. Deixa eu até chamar um outro cara aqui, um espião que tava pegando o Improved Sports também. Nossa, vamos cancelar. Pronto. Vamos começar a trabalhar com outra coisa agora. Tranquility, vamos dar Research Formation e vamos pegar, por exemplo. Por exemplo, Long Range Sensor. Research Formation e vamos pegar. Oh, crap. Still Research Formation, agora sim. E vamos pegar aqui Long Range Sensor. Então não é muito bom nisso. Ah, mas vai, vai. Vai dar certo, vai dar bom. A galera já tá do lado de cá. Vou chegar de míssil chegando. A quantidade de mísseis chegando é grande. Jump bloqueado. Não sei se a gente vai bloquear o jump. Jumping. Isso vai dar tempo. Incoming fleet aqui. Aqui a gente nem tá minerando mais. É. Pedir para que isso aqui seja pego depois. Beleza. Force Mine tá indo. Arte de obra. R$214.000 pra pegar isso aqui. Vamos gastar essa grana aqui porque vale a pena. Vocês estão ok por enquanto, ok? Terminar a guerra, não. Eu dei decline, né? Um segundo, eu acho que eu cliquei errado. Não, não cliquei, né? Menos mal, então. Só vamos. Cara, a gente tá melhorando 16 pontos ainda com esses caras aqui. Eu não sei exatamente como. Mas... os caras aqui é melhor correr, viu? First Attack Force. O cara tá mal. Preciso de bem mais gente do que isso aqui. Sofrendo.
É engraçado isso aqui. Aqui tem uma research base, provavelmente, né? Bom, definitivamente esses caras não conseguem avançar em mim. A gente tá causando bastante problema pra ele. Interessante, tem uma colônia aqui pra gente, né? Dessa colônia. Aqui? Ah. Tem uma colônia aqui feita, né? Pra gente. Muito interessante. Muito interessante. Tá? Dá pra gente parar de brincar. E começar a, de fato, ir pra cima desses caras. Eu vou... Deixa eu dar refill nesses caras. Vou colocar esses caras manual aqui. Refill. Eu quero que eles façam. Vamos brincando desse lado aqui. Mas o que vocês estão indo fazer? Pera aí. What the hell? Não dá pra dar refill aqui? O que vocês estão fazendo, velho? Refill aqui, velho. Tá zoando? Já estão zoando, velho. Que isso? Tudo bem. Focus in Helm, descobrimos mais coisas deles. Tá tranquilo por enquanto. Okay. A galera vai ficar parada aqui, é isso? O que, que é isso aqui? Ainda são os caras que estão aqui no meio. Vai destruir o spaceport deles, meu Deus. Isso aqui é uma mine station. Esse é o spaceport. Chegou várias naves deles aqui. Melhor você correr, meu querido. Esse exército aqui, ele meio que suicidou, né? O attack force. Tanto que ele tá com 2k só de força agora. Tá tudo bem. Tá tudo bem. Pose it. Detectado. Ok. Ok. E ok. Estamos fazendo um estrago nesses caras. Né? Estamos fazendo um estrago nesses caras. Eu preciso muito que esses caras façam refill. E deixa eu olhar uma parada. Aqui dá pra gente pegar uma galera. Aqui. Aqui dá. Beleza. Eu quero olhar agora nas outras colônias. Ainda mais eu sei que tem. Aqui não tem ninguém. Aqui tá longe. Também não tem ninguém. Tá bom. Então vai vir Primus. E pegar a galera. A galera tá reabastecendo. Acho que isso tá ok. Olha, guys, abasteço aí. Vocês estão reabastecidos, beleza. Eu gostaria que vocês viessem aqui e dessem load troops. Eu tenho um planetary pop, né? Whatever. O que tá rolando? Sofrendo aqui um pouco, né? Ok. Acho que eles fugiram. Espero que eles tenham... Não, eles ainda estão tentando invadir ali por algum motivo. Tudo bem. Não dá nada. Tá bom. Compra essas paradas de vocês. Os caras ainda estão aqui. Que exército é esse? Que força é essa? Ah, eu acho que tem nave. Tem um monte de nave.
Você é Nightfall. Você é um Destroyer. Deixa eu arrumar essas tropas aqui, galera, um segundo. Beleza, pessoal. Arrumei aqui. Tranquilo. Definitivamente nós não vamos fazer mais exércitos. Mais exército agora não é o the way. Um pouco dessa grande cá. Coloca aqui. Beleza. Ok. O que tá rolando? Deixa eu olhar isso aqui de perto. Aqui tá rolando a batalha. Tem mais uma galera vindo. Por enquanto tá ok, né? Consegue segurar isso aqui por enquanto. Isso aqui, bom, esse cara aqui já era. Véi do céu, o que vocês estão fazendo aqui? Hoje daí. Pijama. Beleza, ok. Menos mal então. Você detectamos mais alguma coisa aqui? Tá ok, tá ótimo. E esses caras aqui, galera? Mandei eles voltarem aqui na base principal. Porque nós estamos justamente. Nós estamos justamente voltando pra cá pra pegar todos os exércitos dali. Tudo bem? Eu vou começar a utilizar esses exércitos agora. Dá uma saída aqui, tranquilo. Ver como é que tá isso aqui, resort base. Não tem. Tem alguns lugares ainda. Poderia construir um aqui, por exemplo. É uma ideia. Essa galera foi lá. Eles estão justamente pegando todas as tropas aqui dessa base. Cara, dá sign mission ali. Poderia simplesmente aceitar isso aqui agora. A gente tá com 125k, 130. Tem mais? Não me parece. Esse cara aqui tá onde? Sei lá onde. Sei lá onde. Ah, velho, você vai dar um leaflet e deixa você ir pra lá. Beleza. E esses caras, o que eu quero que eles façam? Eu quero que eles preparem uma mega invasão. Prepare and attack. Aqui. É isso. Na real, eu quero até fazer o seguinte. Eu vou setar esse ponto aqui. Home base. Perfeito. E agora sim, eu vou vir aqui e fazer o seguinte. Eu quero capturar isso aqui, que era pra ser meu desde o início, né? Eu coloquei certo. Prepare an attack. Exato. E deixa eu dar uma side mission aqui. Deixa eu ver o que tá rolando aqui desse outro lado. Meus caras realmente resolveram suicidar todo mundo aqui. Aparentemente eles gostaram da ideia. First Attack Fleet, justamente vocês. Tudo bem, vocês querem suicidar, tá ok. Fomos inspirados e completamos nossa missão. Beleza, ok. Então deixa eu pegar eles aqui de novo. Tô pegando Long Range Sensor, beleza. Not. Search. Eu gostaria que vocês pegassem, por exemplo, quase qualquer coisa. Tem um monte de coisa aqui que a gente tem que pegar. Tem outras coisas que, nem tanto. Pega enhancement torpedos aí. Acho que vale a pena. Search. Enhancement torpedo. Ok. Agora que tá pegando o long range sensor. Ok. Beleza. Então, preparando, né? A gente vai fazer a invasão agora. Eu quero que esses caras, de fato, partam. Vai do céu. O que é isso aqui? Que porra é essa? Tá zoando. Enquanto aquele cara não chegar ali, a gente não vai fazer nada. Tem que esperar isso aí. Boa essa missão aí. Long Range Sensor pego com sucesso. Muito bom. Muito, muito, muito bom. A gente pode continuar com você. Vamos aqui no Renato. Search Information. Vamos pegar aqui, por exemplo, I don't know. Pode ser. Since it's governance. É isso.
galera tá se preparando ali pra atacar ali de uma vez por todas. Então a galera aqui embaixo, não sei exatamente porquê. What the hell? Uma galera indo, outra galera não indo. Não entendi. Isso aqui tá ok. Isso aqui tá ok também, certo? Vou acabar perdendo essa nave. Vou dar um jump no comprimento dela. Antes que ela morra. Nós temos aqui algumas fragatas, certo? Indo atrás dessa nave aqui. Nossa, meu querido. Corre que vai doer. Meu amigo. Esse cara não vai conseguir fugir? Colonizamos um mundo independente, ok? Biotipo definitivamente não. Dismiss. Galera ataque, dismiss. Atribui. E dismiss. Tá, chegou um destroyer aqui, ok. Não vai conseguir fugir. Chegou mais gente aqui. Okay. Talvez eu tenha que colocar mais umas naves defendendo esse lugar. Third defense. Actual. Defense. Certo, ok. Contato com o Império, não sei o que, Mine Station, Research Station. Não, cara. Não, não, não. A gente quer fazer você sofrer um pouquinho mais. Não é só isso. Por que que essa galera não tá indo atacar lá ainda? E por que que tem um cara aqui na frente indo e todo o restante não? What the hell? Ah... Velho do céu, você tá zoando. Deixa eu fazer isso aqui rapidão, galera, um segundo. Beleza, galera, eu mandei todo mundo voltar aqui pra fazer refill nesse lugar aqui. Eu espero que eles façam isso agora. Galera, vou esperar todo mundo se juntar ali agora. E daí nós estaremos prontos pra atacar. Não entendi porque que essa nave tava indo sozinha. Espero que ela não faça isso agora, ok? Ela de fato tá voltando. Beleza, então menos mal. Da side mission, da decline. Tá dismiss, ok. Eu quero continuar em guerra com esse cara, porque isso piora muito a economia dele, tá? Eu tenho um pouco de war awareness, coisas desse tipo, então ainda não é o ideal ficar em guerra aqui e tudo mais, mas isso aqui no, é muito pior pra ele, tá? Pegamos o novo Star... Os novos cruzadores. Seria interessantíssimo a gente começar a melhorar algumas coisas aqui. Eu preciso melhorar os escudos. A gente precisa melhorar os escudos, né? Vamos fazer isso. Vamos fazer isso. Hyperdrive agora seria muito difícil, muito complicado. System Governance, isso aqui é insano. Eu acho que inclusive é o que eu quero agora. E... Research a gente ainda não consegue fazer. Dá pra pegar... Construction... Research. Então vamos com essas duas coisas ali. Depois a gente melhora aquilo ali, tá ótimo. Quatro anos, 2.37. Tem algumas coisas aqui que ainda vai demorar bastante. Enhancement Transport. Isso aqui é V2 de alguma coisa. É V2 a gente vai pegar. Scanner Jamming, que melhora o tracing, também é muito bom. Essas paradas aqui. Pode ser. Fast Mine a gente pegou, que é muito bom. Nós vamos querer... Ah, importante. A gente quer isso aqui. E nós queremos isso aqui. Acho que é isso. Certo? Exato. Por enquanto tá ótimo. Ok. Vamos pausar. Deixa essa galera topar lá embaixo. Daí a gente vai fazer o que tem que fazer.
Bastante nave vindo pra cá. Eu tô, ó, fazendo um estrago gigantesco ali na base dos caras, com aqueles caras inúteis ali. Então, por enquanto tá de boa. Tá bom. A galera tá chegando, deixa eles terminarem de chegar. Vamos ver o que tá rolando aqui, né? Eles estão colocando um pouco mais de pressão nesse lugar agora. Ok. Esse aqui, você tá vivaço ainda, de alguma forma. Esse cara aqui é o cara que tá lá no meio do outro universo, né? Isso aqui já complica um pouco mais. Isso aqui a gente achou Colony Development e Atarium 4. Tá. Atarium 4 a gente vai minerar isso aqui eventualmente, acho que isso tá ok. Só que eu quero prestar atenção nessas naves. A galera ainda tá chegando ali. Terminou de chegar, terminou de chegar. Terminou, perfeito. Então tá todo mundo aqui agora, né? Três embaixo. 17 naves. Quantas naves eu tenho? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Falta uma. E uma nave perdida. Ah, what the hell? O que você tá fazendo aqui embaixo? É minha fuel tanker. Eu não sei exatamente o que ela tá fazendo ali embaixo, mas tudo bem. Eu quero justamente agora fazer o seguinte. Seria interessante capturar isso aqui. Captura isso aqui. What the hell? Achei mais um povo? Um povo aqui. E aí, meu querido? É bem-vindo. Achei um povo ali. A gente faz zoeira com isso. Que isso? Trade agreement, definitivamente. Colony development, whatever. Tá ok. Também tá ok. Legal. Deixa eu só ver uma parada. Você tá dando refuel. É, você ainda não chegou lá no lugar que tem que chegar, né? Deixa eu só ver onde você tá. Meu Deus, do outro lado do universo. Vamos acompanhar essa galera aqui. E agora o bicho vai pegar, galera. Agora o bicho vai pegar. A gente conseguiu se defender aqui tranquilo. Colônia independente de Ícaro. Onde? Onde? Aqui? Cadê vocês? Os caras estão ali. Ah, falando nisso. Vou usar isso aqui rapidinho. A gente já está construindo o... Não. Eu quero ver se a gente consegue construir aqui o Small Spaceport. Thank you. E depois do Small Spaceport, nós queremos construir também o Planetary Whatever aqui, certo? Certo. Aqui nós temos Defense Hive, Defense Hive. Dois. Mais dois aí, tá ótimo. Beleza, ok. Essa atacada aqui em algum lugar. A minha freight, é melhor você sair daí. Que isso? Line. Sign. Metallion com o seu gift, pode ser. Vamos ficar de olho nessa batalha aqui, né? Eu quero muito ver isso aqui, galera. Quero muito ver isso aqui. Eu quero muito que esses caras tenham consequência, entendeu? Quero muito que esses caras tenham consequência. Eu consigo pagar isso aqui pra ir mais rápido? Consigo. Paga, vale a pena. Vamos acompanhar essas naves aqui. Isso aqui vai ser bonito. Vai ser bonito. Vamos ver como é que vai ser isso aqui. Olha quão negativo eu tô, hein, galera. Deixa eu pausar aqui rapidinho. Pausa, por favor. Thank you. Obrigado. O que que foi? Pegamos um cara, capturamos o cara, ok. Já a gente vai tentar converter ele. Agora construiu mais alguma coisa lá, depois a gente vê o que que é. E achamos alguma coisa aqui em Mikai, não sei exatamente o que é, mas tudo bem, né? Melhor do que não ter nada. E aqui não tem location bonus, maravilha. Eu quero justamente vir aqui nos prisioneiros. Alguns, né? Claro que eu tenho alguns. Você, eu gostaria de recrutar.
39k por um cientista, eu quero. Recrutado com sucesso. Tem você, eu quero recrutar também. E tem espião. Seria interessante recrutar. Beleza. E você vai justamente no enclave Ogal, será? Então, Steel Galaxy. Certo? Eu não consigo dar assign mission. What the hell? Ah, tudo bem. A gente não sabe se eles aceitaram ainda, né? Porque você tenta recrutar, mas não quer dizer que aconteceu. É muita nave chegando ali, galera. Muita, muita, muita nave. E grande parte delas, nave de transporte, é o que é mais doido. Eu preciso melhorar minha força de ataque ali de novo. Outras forças ali estão ok. Força de defesa está ok. Biotip, não. Pegamos. É, deu ruim pra vocês, né? Meu Deus. Deu bem ruim pra vocês. Então, Fleet. Onde? Onde? Ah, aqui. Ok. Velho do céu. Não é possível que vocês vão sair daqui vivos. Pera, isso aqui é o planeta... Não, o planeta principal deles, ok. Tem duas frotas aqui. What the hell? As frotas são essas. Second Defense Force e First Attack Force. O que o Second Defense tá fazendo aqui? O que o Second Defense tá fazendo ali? What the hell? Por que vocês foram lá suicidar? A outra... Os outros caras suicidando aqui, eu até entendo, mas vocês não precisavam estar aqui. Eles estão ali fazendo um estrago, né? Vou te passar aqui. Novo general, ok. Biochips, não. Novo embaixador, ok. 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 E ok. Poderia usar... Vamos usar, vai. Aqui a gente tem um embaixador. Pode ficar aí, em Primus, na real. Porque isso aqui vai nos dar uns bônus aqui. Eu acho que isso tá ok. Vou capturar isso aqui de uma vez por todas. Primeiro aqui, depois aqui. Primeiro o Spaceport, depois o outro bagulho. Esses caras. Velho do céu. Que tranqueira. O que rolou? Filho da mãe. Capturou meu coisa. No meio da zoeira. Pode ser que aquilo ali dê ruim. Então, tem que prestar atenção nisso. E yeah. Aí? Invadir isso aqui ou não? Vamos invadir isso aqui ou não? Invadir isso aqui ou não? Vamos capturar a parada. Capturar a parada. Opa, isso não me interessa. Port Station, beleza. Vamos ver como é que tá isso aqui. Third Force aqui, ele realmente foi aniquilado, né? Uau. E o First Attack também foi aniquilado. Ah, então, você, seria interessante que você... Sério que eu achei esses caras aqui agora. Seria muito interessante que todos vocês, por favor.
Versus Attack Force. E por algum motivo eu não consigo bater em retirada com eles. Por algum motivo eu não consigo bater em retirada com esses caras. Eu adoraria que vocês parassem tudo que vocês estão fazendo e viessem pra cá. Right away. Antes que vocês se matem. Antes que vocês se matem. Gente. Tentando invadir. Opa. Buscar encounter. Fazer ataque. Fazer ataque. Vamos buscar as. Detectamos alguma parada. Decline isso aqui. Saturating. Dismiss. Peraí. Quem é vocês, buscaras? Achamos de fato a galera aqui. Interessante. Talvez eu simplesmente faça amizade com você. É, mas você é meio loucão. Fazer amizade com os boss caras, eu não sei se é a melhor opção. Nossa, segurada. Tentando capturar isso aqui, deixa eu capturar. Um pouco. Second Defense Force, what the hell? Desses caras. Tá lá no meio da zoeira lá, né? Entra no. Pera. Entra no. What the hell? Ataque, pronto. Depois a gente quebra isso aqui no meio a meio, né? Isso aqui tá meio forte. Olha, eu destruí bastante nave aqui. Perdi muita nave. Mas com certeza isso aqui tá sendo assim, tipo, péssima ideia. Retreat. Retreat. Dá pra ter certeza que você escutou. Dá pra ter certeza que você escutou. Dá jump daí, correndo. Come on! Jump block it. Yay! Pronto, conseguiu correr, né? Legal, ok. Menos mal, então. Então, falhou. A gente vai ver o que tá rolando. Conseguimos fazer looting na base. Cara, a gente destruiu a base. Não era o que eu queria, não. Mandaram mal. E agora eu quero que vocês não façam raid, mas simplesmente ataquem esse lugar aqui. Acho que esse lugar aqui a gente não vai conseguir atacar. 3K de força. Simplesmente possível. A gente tem 3K também, mas... Será? A gente poderia bombardear, talvez. I don't know. Guys, eu vou encerrar esse episódio, tá? No próximo episódio a gente vai ver o que vai fazer. Eu tenho que tomar um pouquinho de cuidado. Porque o ponto que a gente tá aqui é bem delicado. Mas prazer ter vocês comigo, aquele abraço, tô aqui, até mais, tchau, tchau.